magnética é um dos outros métodos que podemos utilizar no radiodiagnóstico. A ressonância funciona como se fosse um imã muito grande e muito potente. Esse é um exemplar que nós temos aqui no Clínica Sim. Nós temos dois exemplares de ressonância aqui na Clínica Sim. Somos a única clínica da região que tem aparelho de ressonância. O paciente é introduzido para dentro da máquina, onde a gente faz a captação das imagens. É um exame tranquilo, é de resolutividade muito alta. Esse é um dos melhores aparelhos que nós temos no mercado. Não precisa ter medo de fazer esse exame. Pode vir na Clínica Sim que você vai ser muito bem atendido. Você pode escolher até a música que você quer escutar dentro do aparelho. Aqui na Clínica Sim, nós temos a equipe muito bem treinada e os melhores aparelhos para atendê-los da melhor forma possível. Na Clínica Sim, nós temos duas unidades. Pode marcar em qualquer uma das unidades. E o principal, pessoal, vocês podem marcar o exame de vocês via internet, por WhatsApp, pelo site.